Gente, e por fim, eu nem levei a Luna no laboratório para fazer os exames, porque ela comeu, era 7 horas da manhã. E tanto o exame de sangue quanto o ultrassom, ela precisa de pelo menos 6 horas de jejum. Eu tava até agora, inclusive, conversando com a médica dela para fazer o pedido dos exames, a solicitação, consegui agendar para amanhã. E também a gente estava tentando descobrir qual pode ser a causa dessas crises, né? A gente já tem algumas suspeitas. Já vou começar a mudar isso na rotina dela para a gente definir se é isso mesmo. Enfim, a gente tem que ir por alternativas, né? A Luna não fala, então a gente tem que descobrir o que é que tá causando esse desconforto nela. E é isso, tô aqui me arrumando pro meu dia. Vou aproveitar que hoje o dia é mais em casa. E não tenho muito compromisso na rua, na verdade não tenho nenhum na rua, né? Espero não sair hoje. E vou conversar com vocês sobre o livro que eu tô devendo isso. Sempre que eu posto meu café da manhã aqui, pão com ovo de todo dia, vocês ficam doidas para saber como eu faço ovo, então hoje eu vou mostrar. Primeiro ponto importante: panela antiaderente, um fiozinho de azeite e fogo baixo. Pode quebrar o ovo com a frigideira ainda fria. Já tempera com um pouquinho de sal ou os temperinhos que preferir e tampa a frigideira para abafar. Agora vem o truque para não precisar virar o ovo. Quando a parte da clara já tiver assim toda branquinha, você vai vir com um pouquinho de água, bem pouquinho mesmo, e volta a tampar, porque essa água vai ferver, evaporar e o vapor vai cozinhar o ovo por cima, tanto a clara quanto a gema. Você pode ir pingando a água e tampando a frigideira até o ovo chegar no ponto que você prefere. Eu gosto com a gema mole, então o meu já está pronto. E eu coloco no pão com um pedacinho de mussarela. E fica assim. Eu prefiro com a gema um pouquinho mais mole, hoje passou um pouco do ponto. Eu prefiro lavar, secar e guardar a louça toda vez que eu sujo alguma coisa do que acumular, porque realmente dá preguiça lavar uma pilha de louça. Então, mesmo que pouquinho, eu sempre lavo, seco e guardo, e assim a cozinha se mantém organizada pelo dia todo. Bom, gente, vamos lá então falar sobre o livro que desde que eu comprei e compartilhei aqui com vocês, muita gente pediu para eu mostrar e falar sobre, porque também tinha interesse em comprar o livro, é esse aqui, Com Deus Você Vai Dar Conta, da Thalita Pereira. Inclusive, ela tem um canal no YouTube com um vídeo de testemunho dela e vários outros vídeos. É uma mulher muito virtuosa. Vou deixar o arroba dela aqui e o link do canal para vocês conhecerem um pouco mais dela, da história dela. E aí sim decidirem qual livro dela vocês querem comprar, se vocês quiserem comprar, né? Não tem só esse livro, tem vários outros e com certeza são livros que acrescentam muito na nossa vida, principalmente nós mulheres que estamos buscando uma vida mais virtuosa. Foi muito engraçado porque eu me apaixonei pelo livro logo de início, no prefácio para ser mais exato. Tem uma frase aqui que fez muito sentido. Todo mundo sabe o momento que eu tô vivendo, tudo que eu passei esse ano. E por mais que eu não compartilhe tanto dos meus sentimentos, mas eu tô sempre fazendo reflexões e comentando com vocês. Então, deu para vocês entenderem para onde eu tô querendo levar todas essas adversidades, todas essas dificuldades que eu tenho enfrentado. Então, escuta essa frase: o propósito da vida é encontrar o maior fardo que você pode carregar e carregá-lo. Há um tempo atrás eu fiz uma reflexão aqui com vocês, até quero procurar para deixar ela salva nos destaques, que é o fato da gente simplesmente aceitar aquilo que a gente está vivendo naquele momento, porque aquilo faz parte do nosso processo. A gente precisa viver aquilo para chegar onde Deus quer que a gente chegue. Então é exatamente isso, encontrar o maior fardo que você pode carregar e simplesmente carregá-lo. Viver aquilo, aceitar e enfrentar. E logo em seguida dessa frase, ainda no prefácio, que inclusive foi escrito pela irmã dela, que é psicóloga, tem um trecho também que eu me identifiquei demais. Não vou ler aqui para não ficar muito grande, muito extenso nos stories, mas fala basicamente pela busca desenfreada pelo prazer. Isso realmente vem adoecendo as pessoas. Elas estão querendo sempre estar confortáveis e não sentir os sentimentos que realmente não são bons de serem sentidos: a tristeza, a angústia, o sofrimento. Mas tudo isso, todos esses sentimentos que não são bons, eles são oportunidades para a gente aprender, para a gente melhorar, para a gente olhar para nós mesmos e ver o que a gente precisa mudar na gente, para a gente aprender a olhar para o outro e ver o que a gente precisa aprender sobre o outro.
Então, obviamente, seria muito bom viver só a parte boa da vida, mas é impossível. As dificuldades vão vir e a gente tem que enxergar ela como oportunidade de melhorar. E eu poderia ficar horas aqui citando trechos desse livro. Tenho várias anotações, porque realmente são frases que fazem muito sentido. Olha essa aqui. Ressignificar não é negar o sofrimento, mas sim vivê-lo buscando um sentido. Todo sofrimento tem um sentido. E aí a gente tem duas escolhas quando a gente está vivendo o sofrimento. Uma delas é ficar se murmurando, reclamando e cada vez sofrendo mais. Ou buscar o sentido disso para conseguir viver. Porque aqui, na reclamação, na murmuração, a gente paralisa, a gente fica parado, a vida não anda para frente. E se a gente encontra o sentido, a gente consegue seguir em frente. Aqui também tem um trecho que eu gostei muito sobre a lei da colheita, que fala que para a semente germinar, para ser algo frutífero, ela precisa passar por um processo doloroso e desafiador. Então Deus nunca usa ninguém grandemente até testá-lo profundamente. Então, todo sofrimento é para te levar no lugar que você tem que chegar. Enfim, gente, essas reflexões que eu compartilhei aqui com vocês foi só do prefácio, como eu disse. Eu já terminei o primeiro capítulo, tô indo pro segundo. E se vocês quiserem, um outro dia, para também não ficar cansativo, eu posso trazer mais alguns stories fazendo reflexões com relação ao primeiro capítulo. E assim por diante, conforme eu for terminando os capítulos, eu vou trazendo aqui para vocês as partes principais do livro que fizeram sentido para mim e que eu consegui tirar aprendizado disso e compartilhar com vocês o meu aprendizado, a minha reflexão, para que vocês consigam refletir e fazer sentido por aí também, tá bom? Então, me digam aí o que vocês acharam, se vocês querem que eu continue compartilhando, porque eu acho que é também uma forma da gente aprender juntos. Eu aprendo daqui, repasso para vocês e vocês conseguem aprender daí. Vocês não vão acreditar. Não tem nem palavras. Eu fui tentar com a esponjinha mágica, gente. Gente. Meu Deus. Eu acho que tá diminuindo a mancha, não tá? Eu acho que é porque tava úmida. Eu passei um paninho agora com álcool nela inteira. E eu espero que ela normalize. Eu vou deixar ela aqui, que tá ventando. Eu saiu a cor do couro, né? Ó, dá pra ver aqui. Então, 100% ela não vai ficar. Mas tomara que ele se... Ai, gente, não sei nem o que falar. Sabe o que é pior? Gente, é o dia inteiro buzinação na frente desse prédio. Mas não é isso que é o pior. O pior é que hoje era o dia de montar a decoração de Natal aqui no apartamento. Eu tava super animada. Eu vim aqui na lavanderia justamente pra isso. Pra pegar as caixas com as coisas que tá aqui nos armários. Aí eu abri o armário e vi a esponjinha e lembrei de uma mensagem de uma seguidora que eu li ontem à noite falando pra passar a esponjinha. E eu pensei, nossa, realmente, como que eu não pensei nisso? Eu que sou a rainha da esponjinha mágica, limpo tudo com ela. Vai ser ela a solução. Aí eu peguei a bolsa, a gente foi 3 esfregadas e o couro da bolsa saiu na esponja. Não sei nem o que pensar, desanimei de montar a decoração de Natal. Tô melhor agora porque parece que tá diminuindo a mancha, né? Mas eu sei que ela não vai voltar como era antes. Eu também tô pensando que tem aqueles profissionais que pintam couro, né? Então talvez seja uma solução. Mas tô chateada, viu? Gente, vocês sabem me dizer se a pilha estraga, se guardar ela muito tempo sem usar dentro do aparelhinho onde a gente coloca a pilha? Porque todas as minhas coisas de Natal eu guardei com a pilha, né? Tipo, pisca-pisca, eu tenho umas casinhas que acende, tudo com a pilha encaixada. E nenhuma pilha tá pegando. Nenhuma. Dei uma pausa na decoração de Natal, tá ficando lindo. E só quando a gente começa a montar que a gente começa a perceber o que tá faltando, o que a gente gostaria de comprar. Então, dei uma saidinha agora, aproveitei minha Uber aqui, minha mãe tava na rua, ela passou a me buscar. E nós vamos numa loja, pouca coisa que eu senti falta, só 2-3 coisinhas. E aí eu já volto pra tentar finalizar hoje ainda. Eu nem acredito que esse dia acabou. E só um filtro pra resolver minha cara, esse horário. Hoje eu não parei um segundo, gente, o dia todo. Mas foi um dia muito bom, graças a Deus.
Tô feliz, tô realizada. A decoração não ficou pronta e eu acho que amanhã também não vai ficar. Só na segunda-feira mesmo, porque amanhã eu tenho os outros compromissos e não vou conseguir ir atrás das coisinhas que faltaram. Mas de qualquer forma, semana que vem, na segunda, já tem vídeo sobre Natal, mostrando pra vocês as comprinhas, mostrando também a decoração de Natal lá da minha mãe. E aí na quarta-feira, que eu espero que até lá esteja tudo 100% pronto, entra o vídeo da decoração final aqui do apartamento. Que eu espero que fique linda assim como eu tô imaginando. Agora eu vou dormir, descansar, tive até que tomar um remédio pra dor de cabeça. E amanhã cedo eu tô de pé. Pô, gente, eu parei agora pra dar uma olhada no direct, ver o que vocês estavam falando. E assim, tá unânime, todo mundo revoltado com a pergunta se eu não me incomodo de ganhar as coisas dos meus pais, sendo que eu poderia conquistar com o meu trabalho. E até resolvi gravar esse vídeo aqui pra responder geral. Que eu não me incomodei com aquela pergunta porque eu vi ela como uma oportunidade de mostrar quem eu sou na minha essência, de falar um pouco sobre humildade aqui, compartilhar a minha história, né, a forma como eu penso, compartilhar também o quanto meus pais são incríveis. Acredito que dessa forma eu posso inspirar outros pais também. Então assim, é o famoso ver o lado bom da coisa ruim. Obviamente é uma pergunta disfarçada de crítica, né, querendo cutucar o fato de eu não comprar as coisas que eu poderia comprar e ganhar dos meus pais, mas, embora tenha sido uma pergunta chata, foi uma grande oportunidade de eu mostrar aqui pra vocês mais um pouquinho do meu lado, da minha essência. Aproveitando que esse tá sendo o assunto do momento, eu tava aqui fazendo uma outra reflexão, que eu me sentiria incomodada de ganhar as coisas dos meus pais ao invés de conquistar com o meu dinheiro, por exemplo, caso eu fosse uma pessoa acomodada, uma pessoa que não trabalhasse, que não fizesse nada para ter as coisas que eu quero ou que eu precise e dependesse 100% dos outros. Aí eu nem digo só dos meus pais, dependesse, por exemplo, 100% do meu marido, eu, Fernanda, me sentiria incomodada. Isso sim, com certeza, seria um motivo de dor para mim e as pessoas me perguntarem isso ia me doer muito mais. Mas a pergunta não me incomodou justamente porque eu não sou acomodada. Eu trabalho, eu corro atrás das minhas coisas, o que eu quero conquistar, eu vou atrás. Obviamente, tenho muitos luxos, muitas coisas boas na minha vida que foram dadas pelos meus pais. Mas o fato deles me darem tantas coisas boas também não muda a realidade do nosso dia a dia. Eu e meu marido, a gente vive a vida dentro da nossa realidade, a gente paga as nossas contas e temos presente.